Olá, crianças. Olha só, essa atividade é tanto para o primeiro período quanto para o segundo período. São papéis picados, enviei para vocês esse material. Papel picado amarelo e vermelho. Então, o que a tia vai pedir para vocês fazerem? O que tem pedindo aí? Cole papel picado vermelho e amarelo na fogueira e palitinhos para representar a madeira. Então, aqui estão os palitinhos. Vocês vão escolher. Primeiro, vocês começam com os papéis picados. São todos de qualquer, ó. São vários tamanhos, de formatos, tá certo? O que vocês vão fazer? Vocês vão escolher aqueles que estão mais pontiagudos e vão colocar. Não precisa ser no mesmo formato daqui, não, tá bom? Aí vocês vão colar. Eu só vou colocar em cima. Vocês podem usar a cola de vocês. Cola ajuda para as crianças fazerem melhor, para elas não lambuzarem. Vocês colocam a cola e elas vão fazer a colocação do papel. Aí o que vocês vão fazer? Olha só, deixa eu tentar iluminar, acho que dá. Aí vocês vão colocar o que? Ó, coloca aqui um pouquinho de cola. Colocar só parte daqui para vocês verem. Essa parte aqui, vocês vão colocar a cola, ó. Pus bem pouquinho, bem nas pontinhas aqui. Nessa parte, no meio não, só aqui, tá? Aí o que vocês vão fazer? As crianças vão fazer. Deixa as crianças colocarem aqui, ó, esses que estão mais pontiagudos. Coloca assim, ó, não tem problema se ficar um em cima do outro, como tá aqui, ó. Tá um pouquinho em cima do outro, não tem problema. Pode deixar. Aí aqui ela vai colar assim, pegar mais outra aqui, vai colando, ó, pegar outra de outro formato. Aqui em cima, tá vendo? Tá formando as pontinhas do fogo. Então, vocês colocam aqui só nessa parte de fora. Não ponha nessa parte aqui ainda. Aí, o que vocês vão fazer? Já colei bastante coisa aqui que tem. Ó, está representando essas labaredas, essa parte assim nas pontinhas. Aí, agora você vai pegando outros e vai fazendo isso, ó. Aqui, falta um pouquinho de cola. Só um pouquinho, não precisa passar muita. Aí, você vai tampando aqui alguns buracos. Pronto, tá vendo? Aí, aqui, ou esse aqui mais assim. Aqui. Opa. Aí, o outro lado. Acho que eu vou pôr essa aqui também. Não importa se o papel vai ficar totalmente colado, não. Um pedacinho de cola já tá bom. Tá vendo? Aí, aqui outro pedaço. Vou lá aqui onde eu passei cola. Vendo? Ó. Pronto. Aqui eu já tampei. Tá tudo assim. Pode ver que não precisa ser tudo certinho, não. Tá bom? Aqui eu passei cola também e aqui fica assim. Agora, vocês vão pegar e vão passar cola aqui no meio. Não passa em cima desse daqui ainda, tá bom? Vocês vão passar cola, ó. Passa nessa parte toda aqui, até em cima dos papéis amarelos. E aí, vão pegar os papéis vermelhos. Tem uns que estão assim, ó. Vocês podem cortar, tá bom? Aí eu vou pegando outros. Ó, comecei com esse pontiagudo, põe pra cima e deixo ali. O outro, eu venho aqui e ponho o outro aqui. Tá vendo, ó? Com as pontinhas pra cima. Pode
só orientando as crianças a colocarem assim pra cima, tá? As pontinhas. Começa sempre por esses que tem pontinhas. E esse outro aqui, pronto. Agora eu vou preencher essa outra parte. Como? Pode ser até com esses que estão assim, sem precisar cortar. Aí você vai lá, ó. Lembrando que não precisa colar o papel totalmente. É só um pedacinho de cola, já dá. Um pedacinho de cola. Um pouquinho de cola. Aí aqui, ó. Aqui. E mais outro aqui, ó. Dá um compridinho assim. Tá vendo? Assim, deixa eu ver um outro. Qualquer coisa vocês podem cortar, tá? Ó, eu tô cortando aqui. Pronto. Vou pôr virado pra cá, fica melhor. Pronto, aí já está pronta a nossa fogueira. Olha como está ficando bonita, crianças. Agora, o que vocês vão fazer? Pai e mãe, pode ajudando, continuar ajudando com a cola, para eles não fazerem, usar muita cola, tá bom? O que vocês vão fazer? Vocês vão agora fazer colar os palitos. O que vocês vão fazer? Eu mandei uma caixa de fósforo, então não precisa, claro, usar todo o fósforo, né? Os palitos, porque aqui só vão precisar de 9. O que vocês vão fazer, ó? Passa uma num, passa no outro, passa em mais um, mais um, mais um, olha, tá vendo que eu tô passando muita cola, né? O que eu vou fazer? Passa só na metade, tá bom? Não passa todo não, que senão a cola vai secar. A não ser que a sua cola seja aquela muito difícil de secar, você pode passar em todos. Aí, o que você vai fazer, ó? Posicionou o palitinho, põe o palitinho em cima. Pontinha com pontinha, vai seguindo em cima do que já tem de desenho, tá bom? Não precisa ficar igualzinho, não. E aqui, mais outra. E aqui, mais outra, ó. Pode observar que ele vai mais ainda pra fora. E aqui, mais outro. Aí aqui eu vou passar mais cola. Aqui e aqui. Terminei colocando em todas. E vai seguindo a sequência. Pronto. Aqui. Sempre com a cabecinha do palito pra lá. Não ponha pouquinha cola do jeito que eu tava tentando pôr ali, não. Aqui precisa de um pouco mais, porque o palito pode ser que ele não grude com facilidade com pouquinha cola, tá? Aí aqui, sempre posicionar, ó. Mesmo sobrando aqui, não tem problema. O negócio é a cabeça aqui, ó. Pronto! A nossa fogueira já está pronta. Olha que linda! Vou aguardar de vocês. Agora deixa secar. E aí, a gente tem a nossa fogueira pronta. Tá bom? Então, vai ficar mais linda ainda de vocês do que a minha, né? Não esqueçam de fazer o cabeçalho. Nome e colorir como está o tempo. Tá bom? Então, cheiro. Até a próxima atividade. Beijo.